programadas exposições, é? Sim. Algumas três, duas. Duas já programadas. Vamos ver como é que... Ainda tenho que trabalhar para elas. Já tenho alguns trabalhos começados, vamos lá ver. Mas é tudo a ser surrealismo ou é outras áreas? Não, é dentro desta área, sim. Por enquanto, enquanto eu me sinto bem, vou manter. Porque acho que estou no bom caminho. Penso eu, não é? Claro, só não estava lá, não é? Claro. Mas já andava-se um bocadinho saturado, está só a desenhar paisagem e figuração. Pois, mas os teus quadros também são um bocado pesados. Aquele surrealismo. Pois, só, o surrealismo é um bocado isso também. É provocado, não é? Fazer-nos viajar um bocadinho. Mas sei, é um sonho, não é? O sonho quando está a sonhar, entome nessa onda. Está bem, que eu noto ali, noto no teu esquadro assim um bocadinho de tristeza, mágoa, forte. Acho. Depende, não? Só sentimentos. É? Eu acho que, quer dizer, ao vê-los todos juntos, tem-se um bocadinho essa ideia, mas ao vendo por ano, há anos que vai modificando e o tema também modifica um bocado. Se calhar o ano 2013 e 2014 estão um bocado pesados. Foi também o ano em que eu comecei a fazer o autorretrato. É o que eu penso, não é? Pois, porque antes de fazer o autorretrato no meu trabalho não era tão pesado. Depois comecei a meter a minha figura, tornou um bocadinho mais intimista, ficou mais pesado. Olha, ela acha que você tem aí para ela tal, tal. Mas espera, olha, mas não é nada a tristeza, que sou muito positivo. É, mas é os sentimentos, sabe? Olha, é os sentimentos. Os sentimentos é que vai. É que movimenta isto tudo. Claro, sem dúvida nenhuma. Pronto, olha, Carlos, daqui a bocado dizes para que seja aquilo que tu pensaste. Sim, uma boa ajuda. Tudo bem. Ah, tchau, até já. Até já, bom dia. Está fazendo tudo bem. Uma forma, aliás, que vem aqui muito bem retratada
Margarida, em que, de facto, ele próprio diz que o Carlos transmite nos seus quadros muito daquilo que é a sua vivência e daquilo que são as contingências da própria vida que o Carlos Saramago tem. E é, naturalmente, penso eu, um bom exemplo de persistência, de vontade de fazer, de vontade de criar, de não se resignar aos problemas e de tentar, pelo contrário, contrariá-los. E penso que o Carlos é um bom exemplo e que muitos de nós, na nossa vida e na nossa forma de estar, também devemos seguir. E, portanto, terminaria com esta referência ao trabalho que o Carlos tem desenvolvendo ao longo dos últimos anos, com as dificuldades inerentes à sua condição, ao facto de ter alguns problemas, mas não é isso que tem inibido e impedido de ser um artista, um bom artista, cada vez mais reconhecido. E o Conselho de Ação também reconhece e agradece. Estamos, conforme já temos várias vezes conversado, estamos disponíveis para colocar-nos, continuar a trabalhar em prol da cultura e também para ajudar. Para ajudar a elevar o nome da nação. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Queria agradecer por terem vindo. Este mês é um daqueles meses que geralmente as pessoas não dão muitas exposições, e algum está consigo. Estamos aqui no mês de aí, sempre contente. Eu não sou muito. Pensei várias vezes, hoje, durante o dia, se ia falar sobre isto. Mas vou resolver aí. Porque acho que tem que se dar também um bocadinho de reconhecimento. Eu estou com 42 anos e nunca votei. Nunca votei porque fui sempre um quadro da Apoleta. E é curioso quando. O doutor Vasco se candidatou. Eu disse, não, esta vez vou votar pela primeira vez. E votei. Votei pela primeira vez e não me arrependi. Não me arrependi porque eu conheço alguns presidentes, conheço algumas câmaras e o que acontece aqui na sala não acontece, ou melhor, não via acontecer, não acontece nas outras câmaras. Geralmente os presidentes nunca estão presentes, mandam o vereador em vez deles e eu noto que aqui na ação o Vasco está presente a quase em todas as ocasiões, em todos os eventos, então, é um ponto porque nota-se que comparece, não para aparecer, mas porque gosta do que faz e gosta de saber, e gosta de saber o que está a acontecer. E acho que nós aqui, às vezes falamos mal e falamos bem, mas tem que se dar um bocadinho de valor às pessoas que fazem bem. Pronto, toque o meu reconhecimento. Não trata-se de aliás, trata-se mesmo que aconteceu. E eu não estou arrependido de ter votado. Quanto a esta exposição, realmente, pronto, eu estou a começar bem o ano. Tenho tido algum sucesso estes dois anos, três anos atrás. E é bom começar no sítio onde eu gosto. Eu gosto de ação, estou a olhar para todos os lados, para todas as pessoas que eu conheço, pessoas que eu admiro. Praticamente estou em casa. Eu, neste trabalho que eu estou aqui a expor, entrei por um caminho que eu penso que é complicado vender. Vender porque ninguém vai querer ter um Saramago um bocado agressivo ou violento na parede da sala. Porque é um bocadinho assustador. Mas também não é essa a minha preocupação. Não me preocupo em estar a vender um trabalho, me preocupo em fazer aquilo que eu gosto. Não sei se serei um dia ser reconhecido por isso, mas pronto. Isto é aquilo que eu me simplei a pintar. Eu posso pintar mal ou bem, mas pronto. Neste momento é onde eu me simplei. Surrealismo porquê? Surrealismo porque
Eu sou muito sonhador. E acho que quando a gente se vai sonhando, temos um motivo. E estes são os meus sonhos, os meus sentimentos, são os sentimentos das pessoas que me acompanham. E eu passo isto de papel. Parece que é tudo meu, cada tela, mas não. Está lá um bocadinho de Saramago, o resto é do mundo em geral. Vou vos dar a conhecer, portanto, vamos começar a experimentar um bocadinho a minha obra. E muito obrigado por terem vindo. Não sei se algum dos presentes diz alguma coisa sobre. Podem aproveitar. Estão à vontade. Podem pular mal e bem. Então, posso dizer duas palavras? Muito bem, obrigado, desculpa lá. Eu conheço já a Carlos há 18, 19 anos. À vontade. É, exatamente. É um prazer poder ver a conhecida sua obra depois de tantos anos. Porque eu sei que passaste algum período complicado, não é? E tu tiveste de fazer a força, apesar das tuas limitações, conseguiste realmente demonstrar que aquilo que acreditas é teu, estás a fazê-lo. Me lembro uma vez que fizemos uma exposição aqui com o outro Carlos, não é? Que tinha o mesmo problema, e foi muito agradável poder fazer isto. Mas, sobretudo, ver a tua evolução, não é? Porque, apesar de ter dito que são agressivos, é a tua obra. Mas houve uma evolução sobre os primeiros, e acho que daquilo que eu estou a ver agora, parabéns. Obrigado. Parabéns, com certeza. Obrigado. Thank you.